Y galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri. Vamos lá para mais uma parte aí do Resident Evil 7 Biohazard. E estamos de volta. Legal, vamos só olhar aqui como é que tá a situação. Acho que eu tô belezinha. Tá, nós pegamos essa parte que é pra sair, né? Beleza, nós não temos cura, só temos uma erva, mas vou deixar pra gente poder misturar. Então vamos lá, galerinha. Tô cismado com assim. Tá, velho. Nossa senhora. Tá, velho, dá um medo na gente. Ah, a velha. Ai, galerinha, a velha sumiu. É, essa véia tem treta nessa véia, hein? Tá, vamos ver pra onde que a gente vai ir. Tá, nós fomos... nós temos que ir pra sala principal, né? A sala principal é aqui. Opa. Nós já tínhamos pegado a 12. Lá em cima ainda não dá pra ir. Espera aí. Beleza. Finalmente saímos. Tá, vamos ir ali. Deve ver se tem alguma coisa. Tem cobra. Mais uma erva. Não dá pra pegar. Eu lembro quando a gente tava com... tava com a pílula, a gente... ah, tem que... beleza. A gente viu duas coisas, né? Eu acho que era isso aqui mesmo. Mais uma erva, beleza. Já dá pra criar uma poça marota. Tem alguma coisa por aqui? Não tem. Tá, não vamos mexer nisso ainda. Vou dar uma bisoiada. Beleza. Vamos criar antes de... tá, vamos criar cura.
Vamos usar essa cura. Beleza. Pode criar munição ainda não, mas temos pólvora. Tá, vamos. Ah, um safe house. Beleza. Fecha essa porta, pelo amor de Deus. Oh, mais uma arma. Tá, deixa eu. Tem porra, carinha nenhuma. A outra moeda que eu tenho, mas antes deixa eu dar um salve, né? Vai que dá. Tá, nós tínhamos uma moeda lá. Seis moedas antigas. Beleza. Seis só? Seis só. Ah, vamos ver essa arma aqui. Ah, ela tem que arrumar. Aí eu tenho que ter um kit de reparo. É. Tá, cadê? Ah, não posso utilizar. Tá, como que eu não tenho kit de reparo? Acho que eu vou guardar ela, né? Tá, deixa eu consumir essas moedas primeiro. Velocidade de recarga. A vida. É. A arma é uma boa, mas esses dois aqui, pra mim, vai ser mais lucrativo, hein? Vamos pegar a vida. Beleza, pegamos a vida. Velocidade de... É, esse aqui também vai ajudar bastante, hein? Velocidade de recarga. Beleza, vamos... Tem mais nada? Tá, vamos usar. Não dá pra combinar, vamos usar esse. Beleza.
tem o 20K7, mas a gente por enquanto não tem nada, né? A gente já viu da Mia. Bom, agora. Deixa eu ver. Eu vou ficar com essa pólvora. Como que eu não tenho nada pra mexer nesse aqui? Vou guardar a arma. Tá, vamos ver a combinação que dá pra fazer com essa azul. Bom, ainda não tem nada descoberto, então eu vou guardar. Vou ficar só com a pólvora. Beleza. Tem munição de 12. Ainda tem mais. Tá, tem 5 só. Tá. Vamos dar um salve. Beleza. Opa. Fecha de novo. Assassino, eres el primero en llegar tan lejos. ¿Qué necesitas de mí? ¿Vas a ayudarme a salir? Sí. Escúchame bien, Ethan. Mi familia y yo estamos contaminados. No puedo irme de aquí sin arreglarlo. Y Mia tampoco. ¿Hay algún tipo de cura? El suero es la clave. Debería eliminar esa cosa del cuerpo. Solo si no estás en estado avanzado. Bien. ¿Dónde está? Si supiera dónde está, ya me habría ido. Pero creo que mi madre lo ha escondido en alguna parte de la casa vieja. Si lo conseguimos, ¿salvaría a Mia y nos iríamos? Sí. Y yo también. La casa está junto al agua. No tiene pérdida. Vale. Espero que puedas con mi madre. ¿Tu madre? Cuidado. Te están buscando. Bom, então é aquela parte. Certeza que não tem nada aqui? É, não tem, realmente não tem nada. É aquela parte que a gente viu da Mia, né? Que a gente fomos com a Mia contra ela. Então se eu for contra ela agora, vai ser tenso. Não tem nada. Acho que será que é aqui? Ah, falou pra ir na casa velha. Aqui tem que ter alguma coisa. Bom, vamos lá, né? Tá trancado. Bem escuro, como sempre. Ah, é isso mesmo. Nada nessa gretinha. Se deu munição de 12, só saber. Não tem nada aqui? Nada. Isso.
pegar, não dá pra interagir. Tá, deixa eu... Vamos lá de cá. Só tem uma caixa ali, né? Não, é móvel. Eu lembro que a Mia foi pega lá embaixo, né? Tá. Tem um maquinário em cima. Vamos lá. Lambeu o sangue, hein? Ah, deixa eu... mexeu. Era o que eu temia. Destrói sim. Beleza. Bom, estamos sem munição. Beleza, vou fazer cura. Vou jogar cura. Ah, eu achei que não destruía, mas... Tá. Mais nada? Mais nada. É. Não tem. Será que vai? Vamos ver se agora vai. Nossa senhora. Vamos. Ah, não vai. Haja munição, hein? Beleza. Vamos fazer mais um pouco de cura. É, só dá pra uma, né? Munição. Arma de mão, né? Aqui não dá pra criar, aqui não dá pra criar. Arma de mão. Beleza, vamos trocar para a segunda. Beleza, infestação da cor. Vamos curar. Beleza, vamos
Entrevista. Tá, vamos. Vamos ver o que, que tem aqui. Temos o mapa daqui? Não. Mais uma moeda, beleza. Beleza. Quiero respuestas. Lo sé, es verdad. Y quería explicártelo, pero... Yo solo recuerdo algunas cosas. El resto se ha ido. Papá, ¿no? ¿Te importa que me lleve a mamá un rato? No te quedes ahí. ¡Haz algo! ¡Vete la llave! Joder. Eu ainda insisto, cara. Vai embora, sai desse lugar, larga essa mulher que não vale a pena, cara. Você tá muito insistente. Esse amor seu tá muito. Muito perigoso. Ah, beleza. Esse amor seu não vai dar em nada. Só prejuízo. Só deu prejuízo, né? Já perdeu a mão. Mas por enquanto ela tá. Funcionando, mas mesmo assim, a minha da Rock não. Ah, não tem mais nada, né? Ó, oh, miséria. Munição. Beleza, vamos ver pra esse lado de cá. Beleza. Bueno! Nossa! Uma véia já... Já cercou o lugar. Estou escutando passos. Ajá. Maldita seja. Que isso que nós pegamos aqui? Tá, não posso usar como que está. Opa, a véia tá vendo ali. Ah, sério? Bom, fiquei sem munição, né? Bom, só tem a faca.
Vale, fue para Lan, ¿eh? Beleza. Tá, vamos abaixar daqui. Não dá para criar. Não dá pra criar nada. Bom. Tá meio fudido, né? Ali. Tem um negócio de abelha. Vou passar correndo, né? Beleza. Tá. Essa porta aí. Bico queimador. Deve ser. Ah, deve ser daquela peça que a gente viu no vídeo com a minha, né? Isso aqui não quebra. Tem mais nada? Não, não tem mais nada. Não dá pra não fazer aqui. Nada. Tá meio fudido. É, olha, eu vou ter que ir lá pra aquele outro lado, né? Aqui não tem como. Deixa eu ver se nasce aqui. É, não tem jeito. Sem munição. Oh, sai. Aí, você tá todo fodido, hein? Todo picado. Só na faca. Só tem duas balas. Não vai me adiantar de nada. Correndo, passa correndo. Correndo. Nossa, dei de cara com ela. Posso ir pra lá. Eu posso voltar aqui. Tá, deixa eu dar uma. Volta ali, ver se dá uma salvada. Dá uma travada aqui. Tá, já fechou. Beleza. Eu lembro que tinha colocado alguma coisa aqui. Aqui, suprimentos. E essa aqui. Não dá, né? Será que dá pra combinar?
Vamos ver se tá comendo alguma coisa. Mas esse azul não dá ainda. Tá, então vou guardar esse azulzinho. Essa que precisa dessa amarela. Experimento. Então vamos guardar. Fluido químico. Vamos guardar essa azul aqui. Essa aqui vamos deixar, porque a gente sabe o que vai usar. É isso aí. Temos cura. Beleza, agora eu tô mais tranquilo. Em aspas, né? Será que eu baixar desenho em mim? É desenho em mim de qualquer jeito. Aqui não dá pra passar ainda. Beleza. Beleza. Deixa eu ficar baixado. Pra que a véia surgir do nada, né? Vamos fazer a cura. Beleza. Não dá pra fazer mais uma cura. Munição. Vou fazer esse aqui. Tá. Esse aqui. Um spray, né? Tá mais pra lançar chamas, né? Dá pra combinar? Ah, dá. Beleza. Beleza. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Ah, tem um salve aqui. Oh, maravilha. Ah, beleza. Posso carregar mais item agora. Tá, vamos. Beleza. Thank you.
Tá, combinar com azul não tem. Tem que ter o vermelho e o amarelo. Isso, vermelho e amarelo, tá. Tem que ter as pílulas. Pólvora. Tá. Tá, vamos salvar. Foi quase? Tá. Vocês marcam essa água, tem alguma coisa, hein? Peça, né? Agora aqui tem que ser na manete. Beleza. Ainda bem que você é magro, viu? Se você não fosse, você tava na... Você tava na bosta, hein? Rami... Tá, com esse lança-chamas, dá pra gente ir lá na frente, né? Mas antes de eu ir lá na frente... Quero ver algumas coisas aqui. É, claramente precisa de alguma coisa. Ah, deixa eu... Ah, ervinha. Não, não pode comer. Só tem uma, né? Tem uma. Mais um. Deixa eu ver no mapa aqui. Vamos na Safe House. Ah, interliga, né? Ah. Tá. Bom, claramente essa chave aqui deve estar com a veia, né? Aquela carniça. Tá. Oh, maravilha. Vamos fazer cura, né, meu jovem? Cura pra nós, que é difícil. Ó, oh, tá no segundo andar. Mas como que eu vou fazer nada? Você não tem... Tem a chave. Tem mais nada? Não tem. Cretino tem lanterna. Que não pegou? Ah, tá.
Beleza. Beleza. Vamos lá, uma coisa aqui. Tá, só tem isso aqui. Tá, antes de eu pegar isso, deixa eu... Missão comum. É o jeito. Manivela. Só tem um inseto ali, né? Não tem mais nada. Vamos com nosso lança-chama. Escutando a véia. Beleza. Aí, nós pegamos aqui. Tão bem. Nem barra o tiro. Vamos com a molotov. Que carniça! Então, vamos lá.
Beleza. Deu uma tremida aqui com a manete, né? Beleza, temos cura. Vamos curar. Mais uma moeda. Só? Ah, chave de corvo. Beleza. Tá, vamos trocar nossas chamas. Vamos. Tá, beleza. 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 É, vinha pra nós. Pegamos tudo, né? Acho que eu devia ter salvado, hein? Tenho certeza que na hora que eu for ali, vai dar B.O. Dar um salve ali. Por garantia, né? Pra não ter que fazer esse traje todo de novo. Tá, eu tô com essa manivela aqui, mas eu não sei se ainda vou utilizar. De toda forma, vamos guardar isso aqui. Moeda. Combustível. Não, vamos ficar com combustível, né?
Adiós. Dá um salve. Então não dá pra combinar mais nada. Tem pólvora ali. Tem. Tá. Cura. Tem pólvora. Fiz aquela ponte, mas acredito que vai ter mais alguma, porque se eu tô com essa alavanca, deve ser mais alguma. E do outro lado não tem nada. Convém ficar com essa duas? Examine o altar no segundo andar. Investigue a casa antiga em busca do soro. Tá, isso aí nós já tá fazendo. Então o altar é aquele lá do corvo. Então dá pra gente voltar lá na... Ah, é, dá pra gente voltar lá na casa, né? Casa não, mansão, né? Eu acho que lá tinha negócio de suprimento, né? Vamos ver aqui. Trailer, né? Isso é isso, trailer. Tá, vamos ver o menu aqui. Beleza. Deixa eu só ver um negócio aqui, galerinha. Vou dar uma estudada nesse mapa. Beleza, vamos pegar. Ó, veia! Filha da mãe! Ô, Manete, Manete, calma.
Muy bien, niñato. Vamos a ponernos serios. ¿Crees que puedes venir aquí a molestar a mi familia? Vamos bien. Nossa, a velha chegou de repente, cara. A gente ficou preso. Lance a chamas, eu já vou ficar com lance a chamas na mão. Beleza, nós vamos estar com nossas chamas na mão. Eu sei que a véia joga a gente num poço. Acho que deve ser aqui mesmo, né? Ou aqui, né? Ah, não, é aqui, ó. Ela vai me jogar. Beleza, nós temos um pouquinho de cura. Nossas chamas. Beleza, vamos lá. Vamos encarar essa véia. Não, levanta. Bicho, fida. Não tem lugar pra sair, né? Você cai e eu subo. Eu não acho que ela morreu não, tá? Tá. Então vamos nos curar. Tá. Pega. Pega. É, quer entender por que que você não... Pega, meu jovem. Tem que cortar. Não é?
acabo de terminar con tu madre y sus bichos. Podrías haberme avisado. Lo siento. ¿Qué hay del suelo? No lo encontré, pero sé cómo crearlo. El brazo y la cabeza de un serie de... No puede ser. ¿Cabeza? Creo que tengo algo parecido. ¿En serio? Del brazo no estoy segura. ¿Has registrado la casa? No, aún no. Aún me queda la segunda planta. Vale. Búscalo. Ve a la caravana después. Tá. Então, quadro feio, pelo amor de Deus. Tá. Só temos quatro balas. A velha, apesar de gastar munição, não pega, não interage, então. Vamos lá. Sei não, essa véia. Beleza, quem quiser ler, galerinha. Para o vídeo, tá? E ler. Oh, maravilha. Assim. É um rato, né? Parece ser um rato, mas tá meio grande pra ser um rato, né? Não tem mais nada, não. Nada escondido. Tá. Ah, legal. Mais uma moeda. Ai, eu tenho que ter. Ai. É, mas eu lembro que tinha um... Tinha uma dessa aí lá com a véia, né? É só cortar a corda, né, velho? Não faz muita lógica, não. Então tá, né? Tá, então vamos... Vou dar uma salvada. Será que não pega mesmo? Pegou na parina. Ai, ai, ai. É, vou ter que ir atrás dela, né? É o jeito, né? Ah, véia, certeza. Essa carniça.
Tá, peraí. Abra a porta do segundo andar da casa, derrota a Margarete, pega a lanterna dela. Mano, não tem nenhum salve pra nós? Ah, sim! Opa! Tá. Eu vou fazer o seguinte, galerinha. Eu vou deixar pro próximo vídeo. Aí, antes da gente enfrentar a Margarete, né? A gente vai voltar lá na casa e vai... tá faltando uma cobra, né? Chave cobra, né? Tem um suprimento ali, né? Duas partes na casa, que tem dois andares ali, que tem é isso que a gente vai fazer. Aí no próximo vídeo a gente vai dar uma conferida lá na casa, voltar na casa de novo, ver se pega algum recurso e pra nós ir lá naquela velha, porque estamos sem munição direito. Com pouca munição. E cura só temos um. Uma só. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever. Topa no like. Toca o sininho para receber notificações. E é isso aí. Kotoro, Hitokiri, saindo aqui. Falando. Falou. Até mais. Fui.